diante de um bom motivo. Que me traga fé, que me traga fé. Se por alguns segundos eu observar e só observar, a esquina só, a esquina só. Ainda assim estarei pronto pra comemorar se eu me tornar menos faminto. Que curioso, curioso. O mar escuro é trará o medo lá. Salve, pescadores de ilusões, todos nós somos. Pescador de ilusões. Valeu a pena, valeu a pena. Pescador de ilusões, pescador de ilusões. Se eu ousar catar na superfície de qualquer mar as palavras.
Meus irmãos, eu andei mais de 1 léguas. Mas agora o tempo das andanças acabou. Aqui. Nessa terra de Deus, eu fundo nosso império do Belo Monte. Quem quiser ficar, fique. Mas trate de trabalhar, orar e viver no devido respeito. Mas com tenência, a perseguição virá no rumo dos passos meus. Primeiro vem a enchente, depois, então, a semente. Quando o soldado anticristo chegar, as águas dos rios vão ser leite para nós, sangue para eles. A poeira desse chão vira fubá para nós. Vim pra eles. O sertão vai virar praia. A praia vai virar sertão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Eu disse: haverá 4 fogos. Os 3 primeiros são meus. O quarto eu deixo na mão do bom Jesus.